Dali, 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 ô! Dali, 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 ô! Um Toyota Yaris Domingão, mano! Depois dizem que mulher não gosta de acessório de carro. Teu carro ficou a coisa mais linda, outro patamar, tô mentindo? Cara, deixa eu mostrar, posso mostrar por aqui? Olha o interior do carro dela. Tudo bom com o senhor? Tudo bem? Caramba, olha que maneiro. Desculpa, tudo bem? Com licença. Olha que coisa linda esse Toyota. Deixa eu falar, é o seu pai? Tudo bom com o senhor? Tudo bem, graças a Deus. Que o senhor achou do carro? Ficou outro, não ficou? Posso mostrar aqui, ó, o painel? Vou mostrar aqui, ó. Olha que coisa linda. Toyota Yaris em outro nível, nível muito alto. Olha a porta. Olha isso. Olha o couro. Olha que legal esse banco de couro. Vinho. Um manto. Não, mostra o manto. Não, o manto você vai ter que mostrar. Não, eu vou botar agora, bicho. Mano, que isso, moleque? Tá maluco, mano? Ele passou pela Star, ganhou um adesivinho, agora ganhou um manto, moleque. Tá maluco, fera? Aí, moleque, agora... Josias, 10% de desconto, Josias. Pode demandar 10%? Cara, não. Vem cá, posso pegar teu depoimento? O que que você achou de tudo? Não, me surpreendeu. Me surpreendeu, tanto que eu vou voltar aqui em outubro. Já até falei com o José, já combinei o que eu quero fazer agora. Eu quero mudar a roda pra black piano e tudo, pintar a pista de vermelho e vidrificar o carro. Porque o carro fica exposto da roda, já tá... Cara, posso dar uma sugestão também? Pode. Trocar a iluminação pro branco. Isso, eu falei com ele. Trocar a iluminação. Não, com certeza. Agora, meus sinceros parabéns. Não, eu ficou agradeço. Lindo. Parabéns. Ih, caraca! Abre pra mim, José. Esqueci agora de filmar e... Vamos lá, vamos lá. Ganhei presente, adoro presente, fera. Daí é de um evento que a gente fez mês passado na Microsoft. Caraca, deixa eu apresentar aqui. Ela é funcionária tecnológica, né, mano? Ela é da Microsoft, então. Olha que maneiro. Eu já não gosto aí. Que isso! Obrigado, obrigado pelo carinho. Nada, é uma honra te receber e, mais ainda, liberar um carro nesse nível. Pô, tá? Muito contente. Ficou um carro luxuoso, né? Ficou mesmo. Cara, também, vou ver se depois eu não. É, o tapete merecia um carpete com a isso, borda dessa cor. Dessa cor. Vocês vendem? Vende, faz isso. Nós vendemos não, nós fabricamos. Então vou mandar fazer, já pode mandar fazer. Já vou mandar fazer? Olha isso, cara. Um coxinho de braço também em couro. Não, ficou... Parece carro gringo e luxuoso, hein? Cara, e o neon ficou... Aí, o painel do Yaris, fera. Com aquela saliência, fica incrível. Gente, quando Deus não quer... Pode mostrar, seu Edmilson? Pode. Seu Edmilson ainda teve um infarto. Ele mostrou aqui pra gente, por isso que eu pedi, né? Ele teve um infarto, ele tava internado, ó. A cicatriz. 9 meses. 9 meses. Tá fazendo hemodiálise 3 vezes por semana. Terça, segunda, quarta e sexta. Teve Covid. Renal crônico, e graças a Deus tá aqui. Quando ele... Não quer, irmão. Né, Sermito? Não é fácil. É pra contar a história, né? Não é fácil. Diabético, DRC, doença cardiovascular, renal crônico, salvo. Por esse... Que é top, né, mano? Bora. Isso aqui, filho, é lugar de sonhos. Isso aqui é lugar de modificação automotiva. É o lugar que você pode confiar que é a Star.